Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. A nossa galera aqui, com a nossa turma, com o Caio, com o Júnior, com o Arnaldo, César Coelho, os jogadores vêm vindo aí. E assim que eles entrarem em campo, a prioridade vai ter é deles. A posse de bola. Tem jogadores talentosíssimos do meio para frente. Então ele vai dificultar justamente para eles não terem tempo de pensar e criar jogadas no campo ofensivo. Repito, um dos grandes clássicos do futebol mundial. Aí é o seguinte, será que nós teremos o ritmo do Olodum? Para lembrar 2002, Olodum era o ritmo da Copa. Você vê que as pessoas já começam a marcar o ritmo. As câmeras vão mostrando todos os detalhes, então vamos começar a girar. Autoriza o árbitro. Autoriza o árbitro, mexe na bola. Além de jogar muita bola, é brabo pra caramba. Carregando a bola, uma das características dele. Carregando a bola, uma das características dele. Carregando a bola, uma das características dele. Valoriza a posse de bola. Foi pelo outro lado, apenas lateral. Tentando o cruzamento. Tem a chance. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Fiz 1-0, quando era saída e fizeram o gol. Deu um tapa de pé direito. Já saiu vibrando muito, já saiu pro abraço. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Como eles tomam espaço, Júlio? Ninguém tem tempo nem de respirar. É, para dificultar essa saída de bola com liberdade. Se der liberdade para esse monte de jogadores habilidosos, fatalmente vai ter um problema. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Carregando a bola, uma das características dele. Tentando o cruzamento. Bom toque. Dois em cima dele, ele arriscou. Perdesse a bola ali, amigo. E ele aí foi inteligente. Inteligente, que deixou a bola sair e ganhou o escanteio. Exatamente. Ah, outra vez a bola passe, vai pela linha de fundo. Bem-vindo ele aí. Outra vez a bola passe, vai pela linha de fundo. A distância não precisa ser em bola parada, não. Clareou, bate no gol. E tem a torcida que grita olé, olé no toque. Tá por terminar o jogo. Valoriza a posse de bola. Carregando a bola, uma das características dele. Aponta o centro do campo. Aponta o centro do campo. E autoriza o árbitro. Recomeça o jogo no segundo tempo. Carregando a bola, uma das características dele. Olha, se você gosta de bom futebol, tá curtindo. Se você gosta de torcer, tá sofrendo, mas tá curtindo. Se gosta, tá sofrendo, mas tá curtindo. Pra quem gosta de futebol, é um espetáculo. Ele tem sempre a calma, né, cara? Por trás, não há dúvida, né? Foi falta clara. Bom toque.
Olha lá, vem cruzamento. Bota a pressão. Soltou a bomba, a bola subiu demais. O toque de cabeça, a bola vai direto pela linha de fundo. Bem-vindo ele aí. Valoriza a posse de bola. Fez a inversão de jogada. Carregando a bola, uma das características dele. Aí apareceu o cara do Rock, Rock é com Casagrande. Qual dos dois? Guitarrista do Oasis, acho que é Liam Noel, né? Mas qual dos dois irmãos? Que eles não se dão. Não, é o que toca guitarra. Não é o guitarrista, é aquele que compõe as músicas de uma banda fantástica que não existe mais, o Oasis, é maravilhosa. Pode ser que eu tenha errado o primeiro nome dele, mas é dos Oasis. Já vamos aí nos aproximando dos 30 minutos do segundo tempo. Carregando a bola, uma das características dele. Porra dali, que puxa daqui. E o juiz marcando a falta. Fazendo abertura pela direita. E nunca deu espaço para ninguém jogar. Então ele quer que o time dele não dê nenhum espaço para ninguém jogar. Aí que torna o jogo ainda mais atrativo. Dois times que jogam de forma inteiramente diferente. Balança a cabeça, como diz assim, hoje a coisa não está boa não. Hoje não está nenhum espetáculo não. E hoje, depois de capítulo 4, agora ele vai apitar até pensamento. Se empurrou, subiu sobre o adversário, falta bem marcada. Final de jogo, Casagrande. Vamos rever esses lances enquanto o Casagrande fala, porque parece. Estamos revendo os melhores momentos. Vem na sequência. Capitão Net.